Olha essa arte aqui do Mailenze, mano. Não, olha essa arte do Mailenze, mano. Toda rapaziada que já participou da Flex do Mailenze, mano. Vê se dá pra vocês reconhecer, velho. Dá pra vocês reconhecer quem é quem? Vamos deixar vocês examinar, mano. Desica mandou o link aí, ó. Toma. Tá, bora pro foco, hein, galera. Esse jogo eu vou fazer o item de tirar o Ward. Qual o motivo que eu faço o item de tirar o Ward no Graves? É porque tem trap da Nida, trap do Jhin também. Fora as Ward que os caras vão botar, né? Vamos nessa. Importância de você tá telando a lane, né, mano? Vocês viu? Tava telando a lane e já cheguei cobrando, mano. Tela a lane se você é jungle, viu, mano? Agora eu vou perder muito tempo tentando roubar a jungle do cara, mas tá tudo bem. Merda, eu jurei que não era eu tankando a torre e eu dei esse flash ruim. Porque eu queria desviar do stun do Heimer, mas eu acabei de ver que o Heimer tava nível 1. Então ele não ia nem conseguir me stunar, pô. Aí eu queria sair da trap do Jhin pra não tomar stun do Heimer, tá ligado? Mas assim, tiramos o wave do Jhin e kill pra Kai'Sa, mano. Dá pra falar que foi bom, galera? O ruim foi eu perder o flash, tá ligado? Era melhor só ter morrido. Mano, na real que eu nem ia morrer, velho. Eu nem ia morrer. Era só não ter usado esse flash dessa forma. E eu ter prestado atenção que o Jhin tava. Que o Heimer tava nível 1. O Heimer não ia me solar, mano. Caralho, que vacilo, faltou atenção. Fechei o item? Nossa, falta pouco gold, hein, mano. Caramba, que azar, hein, mano. Olha o tanto de gold que falta. Mas eu tinha que dar base, tá ligado? E eu não vou perder tempo aqui esperando o gold, não, senão atrasa o meu clear inteiro. Difícil isso aqui dar bom, viu, ô Singuedão? Eita, porra. Não mais porque essa aqui eu trollou. Ai, minha garganta deu um Charlos aqui. E, mano, bot lane tá sendo uma doideira isso aqui, hein, mano. Nossa, bot lane tá sendo uma doideira, hein, velho. Vamos nessa, amigo, vamos nessa. Ah, nem fodendo, velho. Qual a chance, hein, velho? Delícia, seu flash voltar na hora, hein, mano. Gostoso, velho. E a Kai'Sa solo bot, maravilha. Vocês viram que o meu flash voltou exatamente no momento que eu precisava? 100% aproveitamento de flash, filho. O base mesmo. Aqui é Tab Ninja, mesmo eu estando contra o time com bastante dano AP, tá ligado? Deixa eu ver, velho. Parece que eu me arrependi de ter feito essa bota. Errei o R, mas tá tudo bem. Morri, velho. Ô, lasqueira. Nossa, quase pegou em mim. Caralho, a lança da Nidalee me deu muito dano aquela hora, velho. Foi 400 seco, velho. Se matar, eu tô feliz, velho. Boa, garoto. Nice, shutdown, Kai'Sa. Kai'Sa ainda consegue matar um se ela der WR. Não deu. Caralho, que esse cara é chato, velho. Você não vai matar ele, né, mano? Eu vou perder o arauto ainda. Pô, my bad, hein, mano? Tudo por causa de uma pink, bota fé. Uma pink e um aronguejo. E a play que o pai que comprou também e eu fui estender. Se matar, tá worth, mano. Vamos ver. Perdi o arauto mesmo, foi pro comes e bebes. Paikão lançando a braba. Lindo, garoto. Vai sair vivo ainda, talvez. NT. A Kai'Sa vai matar o dela, veremos.
Beleza, Kai. Você tem mais algo pra matar esse cara? Veremos também. Não. Ele mata todo mundo aqui, viu, velho? Sinto informar isso. Ainda bem que ele jogou mal. Fumaça fodeu ele. Mano, a Kayle vai poder fazer isso o jogo inteiro, tá ligado? De jogar dessa forma, mano. Indo pra cima igual um maníaco, só batendo na torre. E o Singed não faz nada a respeito. Olha meu Singed todo cagado, velho. Lasqueira, velha. Caralho, ainda ficou um tempão roubando barato ali, ninguém fez nada, mano. Bom, fiquei forte agora, hein, mano. Peguei os itens que eu precisava. Nós precisa matar essa Nida agora e tentar frear um pouco as... a Kayle, mano. Mano, que porra é essa, velho? Esses dois jogando, na moral, velho. Que porra é essa, velho? Dá uma dedada no cu dele aí, Singed. Flashou o Heimer, né? Os dois flashou na real. Rapaz, os Heimerzinho, uma com a maquininha entrando, vindo, pá, todo folgado, mano. Que escaria folgado, velho. Peraí. Só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ah! Não consegue, né, Vitão? Jogaram bola, hein, Pyke. É só ir Baron, mano. Não tem porque dar chase, não, mano. Vamos Baron. Será que é Baron mesmo, galera? O que vocês acham? A gente tem um bom AD Carry pra fazer isso, tá ligado? Só que agora a questão é se vai dar tempo ou não, velho. Que nós tá muito deep. Eu gosto de ser. Nossa, velho, como é que pode? Do nada, o bagulho dá bom pra caralho, velho. Holy Jesus, velho. Boa, Kai'Sa. Ainda bem que essa Kai'Sa buildou full AP. Ela buildou certo, tá ligado? Mas quase que o Jin rouba, mano. Ainda bem que nós tava tankando barato, tá ligado? Tentei te salvar, amigo. Esse clique do mouse aí vai custar caro, hein, dog? Ah, nem fodendo que tem trap do cara aqui, velho. Vambora! Mano, qual o próximo item, hein, mano? Qual o próximo item, mano? MR? Acabei de fechar MR. Vamos de coletora mesmo, né? Coletora e acho que o último item GA. É isso, saca? Vamos terminar a build assim. Talvez dá tempo de levar, vamos ver. Só chumbão, hein, mano. Ó, pegaram o portal Hextech. Não morremos no bagulho e vou voltar pra pegar pressão. Quero que se foda. Vou dar B agora que eu acho que é o correto por causa do Arauto. Nice, galera. Com sabedoria e cautela, vamos nessa, mano. Vou ter cronômetro pra luta principal da alma. O Singed precisa grupar. Falta 30 sec. Vamos ver se ele vai ter sabedoria suficiente. Dá pra dar um dano, hein, Kai? Nossa, Kai'Sa. Você tá vindo tão bem, Kai'Sa. Nós tava te elogiando. Mano, muito legal jogar começo de season, viu, galera? Papo reto, os jogos é muito difícil, velho. Que esse matchup boa, né, pra jogar. O que acha da atuação da Nidalee inimiga? Jogou bem. No early game ele fez o que dava. Aí agora ele tá enrolado, não tem o que ele faça não. Ele só tá tomando no butico. Vamos voltar pro foco. Não acabou ainda não. O que
que eu tô tirando de ward essa partida é brincadeira, velho. Coitado do Heimer, o cometa que as máquinas dele me bateu entregou aonde ele tava, tá ligado? Eu vi que o cometa dele saiu daquela moita do cozinha, aí eu fui lá. Cabeçudinho folgado da porra. Vai pra base, filho. Bora que é GG. Pegou, hein, paicão. Sinistro esse grab, velho. Dá uma dedada no cu dele, velho. Aí, ó. Nice, galera. Mais uma partida, 3x1. Deu pra ver que o Greivão tá na pool. Tá calibrado o Greivão. Vamos nessa, velho. Foca Nexus e vambora. Caramba, mano. Vambora. 3 winzinha. Calibrado. Jogamos 4 partidas já, hein, mano. Que delícia, ó. Dei um dano legal, mais que a Nidali, tá bom. Top 1 placar de visão do jogo e eu nem era o suporte, mano. Que jungle, hein, galera? Que jungle, vambora.